Eu já falei uma vez aqui, vou repetir. Quem exerce uma função pública deve prestar contas com a população. E com o objetivo de denunciar o descaso com o povo, surgiu o projeto O Que Foi Feito, Prefeito? Confira na matéria do repórter Júnior Medeiros. Sempre com o objetivo de prestação de serviço ao nosso telespectador, a TV Antena 10 criou o quadro O Que Foi Feito, Prefeito? Mostrando as principais ações das gestões municipais do interior. Com uma equipe de jornalismo que trabalha arduamente nos quatro cantos do estado, o quadro busca mostrar o que o prefeito realizou ou deixou de realizar durante a sua gestão. Tudo começa exatamente aqui na redação. A todo momento recebemos denúncias de nossos telespectadores de norte a sul do Piauí. E isso aproxima a nossa liderança na prestação de serviço. As redes sociais, evidentemente, são muito fortes. Mas a emissora de TV, quando chega e documenta, porque passa a ser um documento, fato, realmente, o que nós mostramos, ele passa a ser um elemento muito mais forte. Inclusive, de fiscalização de órgãos, como o Tribunal de Contas do Estado, como o próprio Ministério da Educação, quando há algum desvio, ou possibilidade de desvio de recursos da educação, na construção de uma escola, por exemplo. Então, essa reportagem ela passa a ser até uma espécie de documento para alguns órgãos de fiscalização, Tribunal de Contas da União também. E isso é daí a importância de você ter essas reportagens bem executadas e a gente poder checar tudo com todo carinho, depois que a população nos aciona. E é no programa Bancada Piauí que as matérias vão ao ar, destacando os problemas ou o avanço na educação, saúde e obras de mobilidade, tanto urbana quanto rural. A perspectiva é que o projeto ele possa avançar ainda mais, certo? Nós vamos nos preparar. O jornalismo estadual ou de expansão, ele está bem preparado. Nós temos equipe própria para percorrer todo o estado do Piauí. Nas últimas semanas nós andamos aí perto de 2.500 quilômetros, rodamos de Teresina, fomos até Jubuéis e lá a gente cortou, foi para o outro extremo, já na fronteira com o Ceará, chegando a Pio Nono. Enfim, é muita estrada pela frente e nós estamos preparados e dispostos a isso. A pandemia realmente sendo mais controlada vai nos dar garantia para ter não apenas um repórter, mas quem sabe até dois, três repórteres se dividindo e percorrendo o estado. Esse é o nosso objetivo. O que foi feito prefeito só tende a crescer. A crescer na forma de dar atenção, principalmente a você que é telespectador, que é a população e é aquele que sente na pele quando o trabalho é bem feito por um prefeito ou quando ele é mal feito por um prefeito. E é isso que nos propõe, é isso que nos motiva a fazer esse projeto belíssimo da TV Antena 10, pioneiro, chamado O Que Foi Feito, Prefeito.